Sul-Americana. Olha o Flávio Brito e o Fabinho Brito. O Fabinho vai por abaixo. Se mantém de ponta a ponta na primeira posição, Fábio. O Brito aqui é Fábio Brito. Vai se bem traído pela máquina. Que pena, que pena. Acontece com os melhores. Acontece com os melhores. É sempre assim. Pena, que pena. É de verde, a primeira posição vai ser dele. Está representando aqui. Enquanto o Flávio descansa, o Flávio vai mandando bar. Não vai fazer o seu melhor. Categoria nacional. Os pratas da casa para dirigir-se ao parque fechado. Atenção, os pratas da casa, categoria nacional. E ali vão ver. As mãos de malhada, nossa, defende ali o equilíbrio. Na manha que só. Foram 7 minutos. Nós teremos 8, mais 5. Isso, garoto! O Flávio Brito fica ali pensando na cabeça daquele menino. Estava tão bem. E olha o campeão aí. A máquina de duas caldas. A máquina de a chance maior na rede. A máquina de duas caldas também. Vai fazer o bonito da sua cidade. A chance maior. Vai fazer sua placa de última volta. Tá valendo, seu irmão fez uma volta por você. Vem com a bunda. Vai. É um empolgado com a sua cidade, Rio Grande. Vem pra bandeira, bandeira quadriculada. O nome dele. É Fábio. Fábio. Meu. Bandeira. O Thomas Coelho foi gigante da sua máquina. Vermelho fez bonito, bandeira.